Não, não vou ficar lá dentro com meus amigos fora brigando. O negócio é esse, rapaz. Corrupt! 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 Comprado! A pandemia, enquanto a interna cada vez de bichimador morrendo e o Brasil rodando, agora a gente não presta mais, hein? É uma coisa desse, rapaz. Ô, Aquino! Miserável! A hora vai chegar! Aquino, filho do cão! Caneta comprada! Comprado! Poder Monitor. Acesse agora e ganhe 30 dias grátis.